Mas há ali uma loja, uma das lojinhas, que é um tipo de Bósnia, um Herzegovina, um Eslovénia, acho que é Eslovénia. Ah, pá, até bem o de Eslovénia, pelo menos, e não há um filho de puta de uma loja que pode cortar. Não apanhaste nenhum? Vende, não. Vende t-shirts para das lojas. Thank you.
depois não sei o que é que eu já sei. Falta-me uma. Essa já tinha evoco a Nossa Senhora. Falta-me uma. Delete yes. Yes. Are you sure? Vamos juntar aqui. Vou ver se tem todos.